neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente ó vós todos os que tendes sede, vinde às águas, e os que não tendes dinheiro, vinde, comprai e comei. Sim, vinde e comprai, sem dinheiro e sem preço, vinho e leite. Por que gastais o dinheiro naquilo que não é pão, e o produto do vosso trabalho naquilo que não pode satisfazer? Quero estar pronto. Me deixes esquecer do teu amor, Jesus, antes que eu possa engrandecer, leva-me até a cruz. Eu estive com aquele que vende leite e mel sem preço. A livre graça me alcançou, minha alma em breve escutará a voz. Graça, favor imerecido, por isso não exige retorno. Dizer meu servo bem está, desfruta o gozo do face a face. Os favores se tornam em um grande mal quando cobrados. Da história cantarei, um pecador, mas
salvo estou, a livre graça me alcançou. Eu sei que em breve... O rio atinge os seus objetivos porque aprendeu a contornar obstáculos. E quando então os céus abrir, para os seus braços voarei. Em face a face vê-lo-ei, e a linda história cantarei. Medite nisto. Os favores se tornam um grande mal quando cobrados. Por isso a graça é um favor imerecido. Desde que é imerecido, não exige retorno. E o rio atinge os seus objetivos porque aprendeu a contornar obstáculos. Isto é, pela própria natureza. São Paulo escreveu pelo Espírito Santo, porque pela graça sois salvos, por meio da fé. Isto não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras para que ninguém se glorie. Isto vem combinar perfeitamente com o que o Senhor diz através do profeta Isaías. Ó vós todos os que tendes sede, vinde às águas. E os que não tendes dinheiro, vinde, comprai e comei. Sim, vinde e comprai, sem dinheiro e sem preço, vinho e leite. E Jesus Cristo, no grande dia da festa, se pôs de pé e disse: quem tem sede, venha a mim, beba. A salvação é de graça, porém tem seu preço. O preço é que você sofre ao aceitá-la, ao vivê-la. Você vai ter que contornar obstáculos. E os maiores obstáculos são os próprios sentidos que você tem. A razão, o afeto, a memória, a consciência, o olfato, o paladar, a audição, a visão. E você vai ter que contornar isto. Isto é a fé, porque a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Fé é firmamento das coisas que se esperam, coisas concretas. Porém, não são vistas. Como você não pode ver do outro lado da montanha, mas sabe que lá existe um lugar, lá existe um rio onde você pode saciar a sua sede. É concreto isto, mas você não está vendo. A glória eterna é concreta. A cidade santa, a casa de meu Pai, onde vou vos preparar lugar, disse Jesus, é uma coisa concreta. Mas os olhos da carne, os sentidos, os obstáculos da dimensão, não podem ver estas coisas. Mas a fé passa por cima. A fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. E daí então vem o grande valor da graça. Para aceitar a salvação, para aceitar o perdão, é necessário que conheça a graça. E a graça, sendo este favor imerecido, que não exige retorno, desde que é imerecido, não exige retorno,
não cobra, não exige recompensas, não exige dinheiro, não exige posição social, intelectual, moral, política, religiosa. Veja, as pessoas que foram salvas na Bíblia Sagrada, elas sempre saíram de algum lugar mais baixo. Sempre saíram de algum lugar que estavam ali como perdidas. Mas o favor de Deus, a graça de Deus, o leite, o mel, sem preço, as alcançou e lhes deu um lugar nos céus. Lhes deu um lugar mais alto que existe, para se cumprir que ele levanta do pó o pobre, do monturo necessitado, para sentar-se na mesa com os príncipes, na mesa da graça, na mesa do amor, na mesa da fé, da virtude, do conhecimento de Deus, da temperança, da paciência, da piedade, do amor fraternal, na mesa da grande ceia do Cordeiro. Enquanto estamos aqui, temos de contornar obstáculos para atingirmos este objetivo. O maior obstáculo é o pecado, porquanto ele é o aguilhão da morte. Mas ele foi quebrado, isso de graça, lá no Calvário. Não é através de sacrifício, porque o sacrifício que agrada a Deus é um coração quebrantado, é um espírito reto, é o arrependimento, é a obediência à palavra. Quem obedece a Deus que não tem que sacrificar os seus sentidos? Agora, ouvintes, na parte física nós vemos esta graça operando no Novo Testamento de uma maneira tão eficaz, tão maravilhosa, que ela nos dá sede. E tendo sede, você vai às águas. Havia um homem, coxo de nascença, que nunca tinha andado. E ele estava assentado à porta mais bonita do templo, chamada Porta Formosa do templo que Salomão construiu. Muitas vezes sacudiu o seu copo, milhares de vezes, para receber dinheiro, esmola. Mas um certo dia, depois de muitos anos, com esta velha prática, esse velho costume, ao sacudir o seu copo, para Pedro e João, ele recebeu uma atenção toda especial, bastante diferente. Pedro era um judeu, e sabemos que eles adoram o dinheiro, naturalmente. Mas ele era um judeu convertido e que tinha, de fato, o maior tesouro. E ele não disse: o que eu tenho, eu te venderei. Ele disse para o aleijado, para o coxo: mas o que eu tenho, isto te dou. Com isso ele estava dizendo: eu estive com aquele que vende leite e mel sem preço. Eu recebi de graça e por isso tenho que te dar de graça. Em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda. Oh, que grande graça! Que graça misericordiosa esta! Isto é a compaixão que Jesus Cristo teve pelos sofredores no coração do pescador.
eu não te venderei, mas eu te darei. Isto te dou, em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda. Então a compaixão se regozijou. O coração se alegrou. O mesmo que você vê quando uma chave está lhe fazendo muita falta para entrar, e esta chave é encontrada. Esta chave chega à sua mão e você, com expectativa, mete-a na fechadura e sente aquilo abrindo a porta para você entrar no seu reduto, no seu descanso, para você entrar no lugar onde você pode reclinar a sua cabeça e descansar seguro. Isto é a graça. É a chave da porta. É a chave que Pedro recebeu. Esta chave, ela calha tão certo na fechadura. Quando o coração compungido pergunta: que hei de fazer? Ela responde: arrependa-te e seja batizado em nome de Jesus Cristo para a remissão dos pecados e receba o dom do Espírito Santo. Com isso você está contornando obstáculos nesta era, obstáculos do batismo nos títulos criado 325 anos depois de Cristo. O grande obstáculo dos credos, dos dogmas, são contornados quando a chave da era, abre a porta para você. Você sabe que todo sistema, bem intencionadamente, procura fazer favores, procura fazer o melhor para as pessoas, todo sistema religioso, mas ele exige retorno, ele exige fidelidade, ele tem um legalismo, ele exige o próprio dinheiro e a sua pessoa, e talvez até os seus serviços. Mas o profeta desta era afirma uma coisa muito grande, que coube a ele, por esta graça, dirigir a noiva de Jesus Cristo. E sabe através de que ele dirige? É através do coração. É através do coração. Não é pela força nem pela violência. Não é pelo legalismo. Não é cobrando recompensa pelo que foi feito por você. Mas você próprio sente-se bem em servir aquele que te salvou, Jesus Cristo. Volta, volta. Deixe-me ficar contigo, mestre. Eu quero te servir. Ruth, volta para os teus parentes. Volta lá para a sua terra. Volta com Orfa. Ela diz: não, eu não voltarei. Onde fores, irei eu também. Onde morreres, morrerei eu também. O teu povo é meu povo. O teu Deus é meu Deus. É assim que Deus quer os seus filhos. É assim que o genuíno marido quer uma esposa. É assim que uma genuína esposa quer um marido. É assim que Deus tem a sua igreja, a sua esposa escolhida. Ela o serve. Ela sofre pelo seu nome, não somente as consequências naturais da vida,
porque o mundo está sofrendo de uma forma geral, sofrendo pelas suas bandeiras, sofrendo pelas suas posições, sofrendo dificuldades gerais de alimento, de saúde, dificuldades sociais. Isso o mundo está sofrendo de uma forma geral. Qual é o sofrimento da igreja? Que não pode tolerar, suportar com gozo e alegria uma pedrinha de um irmão? O que faria você sofrer mais? Seria aquilo que acontece dentro de sua casa. Na verdade, você lamenta e sente o que acontece com seu vizinho, mas você sofre muito mais pelo que acontece dentro de sua casa, mas você se afasta dela? Você se afasta de sua filha e sai manchando o seu nome? Você se afasta de seu marido? Você se afasta de seu filho? Não, você sofre. Você sofre as aflições. Você oferece graça, que é o favor imerecido dentro de casa. Ele não merece, mas você o trata com toda honra e respeito. Isso é graça. É aquele que sofre dentro de casa. É aquele que sofre entre os seus. Não pode suportar nada dos seus irmãos. No entanto, vai suportar tudo do mundo. Vai suportar tudo do inimigo. Vai receber os favores que se tornam em grande mal, porque eles são cobrados. Então agora é hora de pensar no que canta, no que ouve, conforme a tua graça. Renova em mim o teu amor, como o Senhor ama os seus filhos. Ajuda-me também a amar os meus irmãos. Conforme a tua infinita graça, ó Pai, perdoa minha transgressão. Faz-me sentir mais uma vez a graça e dá-me tua paz ao coração. Mais uma vez eu sinto meu pecado, que é contra ti, ó Pai. O que você ouviu é leite, é mel para sua alma. E não tem preço, é sem dinheiro. E receba aquilo que você está crendo agora ao ouvir estas palavras. E receba aquilo que você está crendo no seu coração, porquanto isto é a fé, que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Em nome de Jesus Cristo, seja abençoado pela palavra de Deus. Amém. Conforme a tua infinita graça, ó Pai, perdoa minha transgressão. Faz-me sentir mais uma vez a graça e dá-me tua paz ao coração. Mais uma vez e é contra ti, ó Pai de amor.
minha alma pede tua alegria. Renova em mim teu amor, ó meu Senhor. Meu coração a ti eu ofereço, perdão imploro, meu Senhor e Rei. Conforme a tua infinita graça, misericórdia, sim, alcançarei. Mais uma vez eu sinto meu pecado, que é contra ti, ó Pai de amor. Minha alma pede teu amor, ó meu Senhor. Meu Senhor, seguro em ti, eis-me aqui, eis-me aqui. Erguendo estão com amor, com amor. No falar, fala por mim. No andar, anda por mim. No sorrir ou no chorar, meu Senhor, seguro em ti estou. Meu Senhor, seguro em ti, eis-me aqui, eis-me aqui. Meu Senhor, seguro.